Flamengo é apenas uma regra de vida. É um esporte olímpico hoje, no qual você pratica, e poderá ser um campeão, como o Leandro Leme da Cunha conseguiu, com alguns alunos nossos e muitos atletas estão chegando no patamar privilegiado e sonhado por muitos praticantes do mundo. Porém, ao passar dos tempos, cheguei à conclusão que realmente não é que é mais importante, mas vale mais. Porém, é melhor para a sociedade um cidadão honrado, cumpridor das suas obrigações, do que um campeão propriamente dito. Quem me conhece sabe que eu não tinha perspectiva nenhuma. Nenhuma. Tanto é que muitos professores que eu conheci há anos atrás eram terceiro, quarto, quinto grau. E eu era um faixa marrom, isto é, um faixa preta irregular. No entanto, com a ajuda de muitos professores, inclusive, o Gabo Sensei e muitos outros, foi regularizado o meu chão. E eu muito alegre, contente, eu tenho isso como voto, eu tenho isso como uma paixão depois de Cristo, né? Eu gosto disso, entendo. Eu já tentei afastar isso, já provoquei a falência na minha casa duas vezes, abandonando de vez indo para o Japão. Não queria mais voltar, mas hoje eu estou aqui. Ano passado eu não pude nem falar, algumas pessoas disseram, você se ouviu para falar, e eu nem poderia falar, porque engasgou, não saía a voz, só lágrima. E nesta manhã eu quero expressar o sentimento de um ano atrás e de hoje, a minha gratidão a Deus, agradecido a todos que estão presentes aqui nesta manhã. Muito obrigado. Professor, parabéns, você demonstrou a paixão que o senhor tem, e eu estou aprendendo a gostar também desse esporte, admirar esse esporte. O Brasil tem representantes aí que tornou o nosso nome, o nosso país, levou para todo mundo. Então, gente, eu só tenho a agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês. Essa manhã bonita e aprendendo com vocês. Parabéns aos pais, incentivo os seus filhos a praticar um esporte tão maravilhoso. Parabéns à organização desse evento também, aos árbitros que estão aqui hoje também, cumprindo um papel muito importante. Agradeço e desejo a todos vocês um evento maravilhoso e um futuro brilhante também nesse esporte. Parabéns, muito obrigado. Feliz por estar aqui com vocês nessa competição, cumprimentando então a organização, especialmente para a pessoa, professor Jacão, cumprimentar todos os atletas, os coordenadores, os árbitros e dar os parabéns por essa Copa, a segunda Copa Piracola, sem dúvida vai ser um grande sucesso para todos que participam, como atletas e familiares. Eu gostaria inicialmente, em nome da Prefeitura Municipal de São José dos Campos, dar as boas-vindas a todas as delegações aqui presentes nessa segunda Copa Piracola, dizer que é um privilégio, uma honra para a cidade receber os todos. Gostaria inicialmente de agradecer ao mestre Renacal, a sua família, aos seus dois filhos, o Fernando e o Nakamoto, pela idealização desse evento. E para isso eu peço uma salva de palmas a essa família que luta reiteradamente pelo judô da região. Uma salva de palmas à família Renacal. Agora eu queria cumprimentar os pais especiais, porque optaram pelo esporte na vida de seus filhos. Vocês fizeram uma escolha acertada, vocês estão usando uma ferramenta fundamental para a cidadania e o desenvolvimento humano dessas crianças. Talvez não tenhamos aqui todos esses meninos e meninas campeões, mas sem dúvida, deveriam.